Fala meus amigos, bem-vindo ao canal Dá Pra Fazer. Nesse vídeo eu vou dar uma dica para você que está com o seu Gol, Saveiro, Voyage, fazendo um barulho na direção quando você gira o volante ou para um lado ou para o outro. Esse daqui é um Gol G6 2013. E quando eu girava o volante para o lado direito, ele estava fazendo um barulho. Eu acabei de fazer o método, eu gravei, vou estar colocando aqui na sequência para vocês. Só estou dando a explicação. Caso você tenha esse barulho de rangido, ao estressar o volante ou para a direita ou para a esquerda, esse método vai te ajudar, tá bom? E lembrando, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para não perder conteúdo e qualquer dúvida pode deixar nos comentários, tá certo? Bora pro vídeo. Eu não sei se dá para ouvir no vídeo, mas quando eu faço o estresse no volante pro lado direito, ele faz um barulho, um rangido, né? Pro lado esquerdo não, aqui ó. Mas pro lado direito ele faz um barulho. E eu vi uma dica de que quando você faz 20 vezes para um lado e 20 vezes para o outro lado, esse barulho para. Porque eu tô deduzindo que é um ar que entrou no sistema de freio, né? Então eu vou estar fazendo ao vivo aqui. Caso seja o seu caso, você tem um carro semelhante, eu acredito que vai sanar. Se sanar o meu, vai sanar o seu também. Então vamos lá. Eu vou adiantar o vídeo aqui, né, para não ficar 20 vezes fazendo aqui, mas eu vou fazer 20 vezes, tá ok? Galera, surpreendente, realmente funciona. Acredito que você consiga ouvir que não está tendo barulho algum. Realmente funciona. Então, feito aqui ao vivo, é eficaz o método, tá? Se o seu carro estiver fazendo um barulho, ou você girando apenas para um lado ou para os dois lados, vale a pena testar, pode ser que seja outra coisa, né? Mas no meu caso era isso e realmente funcionou, parou o barulho aqui, ó. Então fica a dica, tá? Espero que vocês gostem do vídeo. Se não é inscrito ainda no canal, se inscreva, ative o sininho para não perder conteúdo e te espero no próximo vídeo. Um abraço!